Sejam bem-vindos! Vai sair da Arena da Baixada aqui. Em Curitiba, você acompanha agora Atlético Paranaense e Grêmio pela Copa do Brasil 2017. O Furacão que vem aí de derrota contra o time do Grêmio para cá de 4-0. Lá no estádio de Porto Alegre, na Arena do Grêmio, do outro lado do time do Grêmio. Que está aí praticamente classificado. Só um milagre aí para o Grêmio sair fora. O Atlético precisa fazer 4 gols para ir para os pênaltis de 5 gols para passar de fase. É uma tarefa muito complicada. O Furacão que joga em casa com a sua torcida tenta fazer um milagre, tenta fazer história contra o Grêmio. Vamos escalação do time do primeiro, escalação do time mandante, time do Atlético Paranaense. O Furacão vem no gol com o Everton Cascado, Paulo André, Wanderson, Cindy Clay, Otávio, Matheus, Felipe Gedós, Lúcio Gonzalez, Douglas Coutinho e Pablo. Esse é o time do Atlético Paranaense. Está escalado o Furacão. Vamos agora escalar o time do Grêmio na tela. O Grêmio vem no gol com Marcelo Gloi, Edilson, Pedro Jeromel, Kahneman, Cortez, Arthur, Michel, Ramiro, Pedro Rocha, Fernandinho e Lucas Barrios. Esse é o time do Grêmio. Alô, terceiro Furacão. O Atlético precisa de fazer 4 gols para ir para os pênaltis, 5 gols para passar de fase. O Paranaense tentando no Colucho Gonzalez. Já teve que fazer o primeiro passo, não conseguiu, já recupera o Grêmio. Vem Grêmio, Michel. O Atlético já precisa apertar a marcação do time do Grêmio na saída de bola. Pablo. Pablo devolveu, tenta a jogada. Posição legal, tenta o time do Atlético. Rebote. Vem tentando o passo, não conseguiu tirar a zaga do Grêmio. Tenta a jogada, Cascardo recupera. Recupera indo o time do Grêmio. Cruzamento, vem Grêmio. Posição legal, tenta a jogada no meio, Barrios mandou pra fora. É apenas tiro de meta para a favor do time do Atlético Paranaense bater com o Everton. Ele dominou, toca a bola com o Lucas Barrios. Barrios tenta a jogada individual, Barrios toca a bola para o Arthur. Fez o passe com o Fernandinho. Fernandinho com o Pedro Rocha. Lá vem Grêmio, Pedro Rocha escapou bonito, fez o passe de primeira. Spawn Everton, tenta o rebote, vem tentando a jogada, vem Grêmio. Ramiro. Edilson tentando, Edilson não conseguiu. E não, tentou mais a final do primeiro tempo aqui no estádio da Arena da Baixada. Placar de 0-0 entre Grêmio e Atlético Paranaense. Esse negócio pro time do Grêmio já volta. Cascado, escapou do primeiro, vem Cascado, toca a bola com o Matheus Rosseto. Rosseto vem pro chute, Rosseto tentando a jogada, não conseguiu tirar a do Grêmio. Contra-ataque do Grêmio agora. Lá vem Grêmio com o Lucas Barrios. Lá vem tentando o Grêmio, vem tentando o segundo colocado do Brasileirão, vem Lucas Barrios na velocidade, Lucas Barrios tentando cair no chão e a pênalti. Tá marcado penalidade máxima pro Grêmio bater. O Grêmio tem a chance de fazer o primeiro gol no jogo. Vem na cobrança Lucas Barrios. Prepara o time do Grêmio, vem Barrios na cobrança. Para matar o jogo de vez pro time do Atlético. Lá vem Grêmio, vem na cobrança. Lucas Barrios bateu pra fora. Perde o gol, Lucas Barrios manda pra fora. E é tiro de meta pra Everton bater. Bom, time do Atlético ainda. Lá, vem Atlético Paranaense. Matheus Rosseto, Otávio. Tenta o chute, Otávio mandou pra fora. Matheus Rosseto, tiro de meta pro Grêmio bater. Ainda jogado o Grêmio. Barrios, Pedro Rocha. Tentando Pedro Rocha, não conseguiu tirar do time do Atlético. Lá, vem Atlético Paranaense. Recupera o time do Grêmio ainda. Barrios fez o passe de primeira, vem Barrios dentro da jogada. No meio com o Pedro Rocha, posição legal, Pedro Rocha bateu, espalma, goleiro Everton. Sensacional, Everton, escanteio pro time do Grêmio. O Grêmio está na semifinal do Copa do Brasil, vem no cruzamento em Bonari, tentando o Everton sair do gol de defesa. Vai acabar o jogo aqui no estádio da Arena Baixada e não se mais nada. Fim de jogo na Arena Baixada. O Atlético Paranaense está eliminado da Copa do Brasil. O Grêmio segue adiante e enfrenta o time do Botafogo. Vai ser, galera. Se você gostou desse jogo, tá aqui no vídeo. Também se inscreve na modalidade da Copa do Brasil e muito mais. Cruzeiro, né? Deixa eu curtir a parte do feedback e conversa comigo. Beleza, galera? Tá, né? Desse seguinte, o melhor campo. Falou!